filho de Deus que ela teria. Aleluia.
Galerinha, muito obrigado por assistir o vídeo até o final. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo e ativar as notificações. Vem com a gente! Vamos juntos levar a preciosa semente! Sobre o Filho de Deus que ela teria. Yeah.
onde a esperança nasceu numa pequena cena. Um presépio humilde num estábulo a brilhar. O Filho de Deus veio ao mundo para nos salvar. Antes do mundo existir. Thank you.
Galerinha, muito obrigado por assistir o vídeo até o final. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo e ativar as notificações. Vem com a gente! Vamos juntos levar a preciosa semente! Sobre o Filho de Deus que ela teria. Yeah.
promessa se fez, pra promessa se cumprir. O presente de Deus antes do mundo existir. Thank you.
Galerinha, muito obrigado por assistir o vídeo até o final. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo e ativar as notificações. Vem com a gente! Vamos juntos levar a preciosa semente! Sobre o Filho de Deus que ela teria.
da esperança nasceu numa pequena cena, o presépio humilde num estábulo a brilhar. O Filho de Deus veio ao mundo para nos salvar. Antes do mundo existir. Thank you.
Galerinha, muito obrigado por assistir o vídeo até o final. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo e ativar as notificações. Vem com a gente! Vamos juntos levar a preciosa semente! Na tua casa.
sobre o Filho de Deus que ela teria.